As cerimónias do dia 10 de junho iniciaram-se em Santarém com uma homenagem com uma deposição de flores no monumento a Salgueiro Maia. O Presidente da República, Cavaco Silva, seguiu depois para o Campo Emílio Infante da Câmara, onde já o esperavam as principais figuras do Estado e dos três ramos das Forças Armadas. À sua chegada, foi-lhe prestada a continência e depois passou a respectiva revista. Aqui decorreu a cerimónia militar e intervenção do Presidente em apoio e confiança à missão às Forças Armadas. O desfile militar foi composto com todas as forças em parada, seguindo as viaturas e equipamentos. Na sessão solene, António Barreto, presidente das comemorações, traduziu o significado da comemoração. Há mais de 100 anos que se celebra Camões e Portugal, com tonalidades diferentes, com ideias diversas, de acordo com o espírito do tempo. O que se comemora é sempre o país e o seu povo. Por isso, o Dia de Portugal é também sempre objeto de críticas iguais, no essencial, às expressas por essa de Queiroz, a quando do primeiro dia de Camões. Ele afirmava que os portugueses, mais do que coxas nas varandas, precisavam de cultura. O Presidente da República afirmou no seu discurso que este dia presta homenagem aos que hoje prestam um relevante serviço à nação portuguesa e à história que outros igualmente grandes já nos deixaram. O dia em que evocamos os nossos maiores e prestamos homenagem àqueles que continuam a sua obra e se distinguem por feitos notáveis em prol da nação. Neste dia, tão cheio de significado para os portugueses, estamos aqui, em Santarém, para celebrar a nossa identidade como povo e os laços que desde há séculos nos unem, seja onde for que tenhamos rumado em busca de um futuro melhor. Estamos aqui, além disso, para honrar a obrigação que temos para com aqueles que nos antecederam e legaram um país soberano, manifestando a nossa vontade de deixar esse mesmo legado, se possível engrandecido, àqueles que nos irão suceder. Depois as condecorações, entre elas, algumas merecem destaque. A Moita Flores foi imposta à Ordem de Grande Oficial da Ordem do Infante Dom Henrique. Isso é mais do foro pessoal, tem a ver com a minha vida e a minha carreira como escritor. Fiquei muito orgulhoso e emocionado. Joaquim Louro foi agraciado com o grau de Comendador Classe Mérito Industrial. É de uma importância para mim extraordinária, não estava à espera. Sinto-me muito orgulhoso, penso que não só eu, mas a minha família, as pessoas da minha aldeia, todos os meus trabalhadores, todos nós sentimos muito honrados com esta condecoração. Joaquim Pedro Torres foi distinguido com o grau de Comendador Classe Mérito Agrícola. Para mim foi uma surpresa muito agradável, que me enche de honra e de um orgulho muito especial. Considero-a um estímulo para a minha carreira, tenho a obrigação de fazer mais e melhor. Sinto também que nesta distinção que o Sr. Presidente decidiu atribuir-me, está demonstrada a sua preocupação pelo mundo rural, e está demonstrada a sua preocupação pela agricultura. Para a história fica a organização de um 10 de junho em Santarém, repartido entre a Presidência da República, Forças Armadas e Câmara Municipal de Santarém. Uma jornada gloriosa para Portugal e também para Santarém. E sobretudo porque fomos o palco e os grandes atores deste grande 10 de junho. Sublinhado e reiterado não só pelo Sr. Presidente da República, que tivemos durante dois dias, como por todos aqueles que aqui participaram. É um momento importante da nossa vida coletiva e um momento importante da afirmação de Santarém em Portugal e no mundo, porque nós estivemos a ser vistos por 200 milhões de espectadores, é obra, não é? E esta referência e esta importância e a dignidade destas cerimónias ilustram bem o Portugal de hoje e o Portugal que não desiste, o Portugal que resiste, o Portugal que combate, o Portugal que não se lamenta, o Portugal que quer futuro e tem fome de futuro. E foi isso que afirmámos aqui, esse Portugal inteiro. E uma Santarém tão inteira como este Portugal, com fome de futuro. Estou muito feliz por isso. Termina aqui na Casa do Campino, neste almoço oferecido pela Câmara Municipal de Santarém, uma jornada que o Presidente da Câmara considera gloriosa e bastante importante para estes dias da história da cidade de Santarém. Uma jornada sem igual que o Presidente acolheu em nome da região, em nome particular de Santarém. Afinal, não é todos os dias que se comemora o 10 de junho.